Enfeite de Natal. Até que é bonitinho aquele pingo caindo. Mas tá muito pobre os enfeites esse ano. Meu Deus do céu. Papai Noel não tem nenhuma luzinha, as arenas não tem as luzes. Nossa, pobre, pobre mesmo. Mãe, não fala nada. Tá lavando o vidro, hein? Que pobreza. Ela tá horrível. Vou zoar. Olha, se botou luz até não foge.